Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Senhor, a quem tenho no céu senão a Ti? E na terra nada mais desejo além de estar junto a Ti. Nossa completa submissão ao Senhor quase sempre gira em torno de uma coisa específica, e Deus espera que a entreguemos a Ele. É necessário que Ele a tenha, pois Ele deve ter tudo o que é nosso. Fiquei muito impressionado com as palavras que um grande líder nacional escreveu em sua biografia. Não quero nada para mim, quero tudo para o meu país. Se esse homem foi capaz de desejar tudo para o seu país e nada para si, será que não podemos dizer ao nosso Deus: Senhor, não quero nada para mim, quero tudo para Ti. Serei o que desejas que eu seja, e não quero nada que esteja fora de Tua vontade. Enquanto não assumirmos a posição de servo, Ele não poderá assumir seu lugar como Senhor. Ele não nos chama para nos consagrarmos à sua causa. Ele pede que nos entreguemos incondicionalmente à sua vontade. Amém.